Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. O professor Rafa Jesus aqui do canal, tá lembrando? Continuando aí com as nossas questões do vestibular da Unesp de meio de ano de 2017. Vamos que vamos, mês de maio nós estamos aqui. Vamos ver então como que foi essa questão número 85 de geometria plana. Bom, a questão começa. Os polígonos Sol e Lua são triângulos, retângulos isósceles congruentes. Então, para tudo aqui. Temos o Sol aqui, a Lua, triângulo isósceles congruentes. Então, você sabe que este camarada aqui... Tem a mesma medidinha que esse, e a mesma coisa ocorre aqui. Esse cateto tem a mesma medida que esse cateto, e são catetos de mesma medida, maravilha. E a hipotenusa também, LO é a mesma medida que AU. Fechou? Maravilha! Então, essa informação sussa na montanha-russa. Os triângulos retângulos brancos no interior de Sol são congruentes, assim como também são congruentes os triângulos retângulos brancos no interior de lua. Então olha só que bacana esses triângulos branquinhos aqui são congruentes, certo? Então é fácil notar que esse triângulo 1, ele é congruente ao triângulo 2, congruente ao triângulo 3, congruente ao triângulo 4, ao triângulo 5, ao triângulo 6, ao triângulo 7 e 8 e 9. Joinha? O mesmo acontece aqui, ó, triângulo 1, triângulo 2, triângulo 8, triângulo 9, triângulo 10 e triângulo 16. Joinha? Bom, coloquei aqui cara justamente para você ter ideia de quantos triângulos nós temos aqui. Então vocês concordam comigo? Que esse triângulo amarelo e branco eles são congruentes e eu tenho nove triângulos congruentes aqui dentro. Esses triângulos azuis e brancos aqui do segundo triângulo também são congruentes e nós temos 16 triângulos. Olha o que ele falou. A área da superfície em amarelo e a área da superfície em azul estão na mesma unidade de medida. Joia. Se x é o um número que multiplicado pela medida da área da superfície em amarelo, então para. Olha o que ele falou aqui. Eu vou deixar o anotado aqui. Se x. É o número que multiplicado pela medida da área da superfície amarela, então vou colocar aqui, ó, área amarela, vai ser, vai resultar na medida da área da superfície em azul. Então x é igual a, galera, então primeira coisa era sacar essa relaçãozinha. x é o número que quando multiplica a área amarela dá exatamente igual a área azul. Maravilha? Sussa na montanha russa? Beleza. Agora olha que legal. Vocês concordam o seguinte? Começando aqui, eu posso falar que a área do triângulo LSO é igual à área do triângulo ALU. Sim ou não, Moçada? Sim, porque são triângulos congruentes. Show de Boston. Vamos falar então que essa área mede A, certo? Vou até deixar aqui ó, uma retinha separando. Muito bem. Então tudo bem. Então essa área inteira vale A, essa área inteira vale a ah, também show de Boston. Bom, vamos lá. Vocês concordam que nós temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis triângulos amarelos, tá? Num total de 9 Muito bem. Então eu posso aqui falar que a área amarela ela vai ser seis nonos da área total da área A. E eu posso falar que a área azul. adivinha quantos triângulos azuis nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu posso falar que eu tenho 10 triângulos azuis de um total de DZ, 6. Tudo isso no total da minha área. Então, galera, eu estou falando com uma fração, certo? Então, ó, é uma fração correspondente à área total. Muito bom. Eu posso simplificar os dois. Então, portanto, galera, olha o que eu sei. Nós sabemos duas coisas aqui. Sabemos que a área amarela, se eu simplificar por 3, 6 por 3 dá 2. 9 por 3 dá 3, é 2 terços da área total. E sabemos que a área azul é quanto? Dá para simplificar também agora por 2, vai dar 5 oitavos da área total. Maravilha, sussa na montanha russa. Agora nós vamos fazer aqui, ó, terceira passagem. Eu estou procurando o x. Então, x vezes a área amarela, 2 terços de a. Muito bem. Igual à área azul. A área azul, 5 oitavos de a. E eu posso dividir por A. Então, ó, dividiu por A aqui, dividiu por A aqui. Passo 2 dividindo e o 3 multiplicando. 3 vezes 5 costuma dar 15. E 2 vezes 8 costuma dar 16. Então, galera, eu tenho 15 16 avos para o X, que é o que ele pediu. Então, X é 15 16 avos. Alternativa B. Joinha. Moçada, espero que vocês tenham gostado dessa questão muito bacana. Já sabe, não esquece de deixar o seu like aí, tá? Qualquer comentário, deixa pra gente também. O comentário de vocês é muito importante para saber o que vocês estão achando do canal, o que vocês estão achando dos vídeos, tá? E vamos que vamos! Hoje que eu tô gravando esse vídeo, nós completamos 9.200 inscritos. Rumo aos 10 mil inscritos. Então, se você não é inscrito ainda, aproveita para se inscrever agora já clicar no sininho para receber notícias dos nossos próximos vídeos. Maravilha, moçada! Aproveito para te convidar para seguir a gente lá no Instagram. Quem puder dar uma força lá like, e seguir o Insta, tá bem bacana. Eu coloco o café com Rafa Jesus, que são umas dicas pela manhã, e outras mensagens para vocês também. Professor Rafa Jesus vai encerrando por aqui, moçada. Tenha uma ótima semana e muito estudo. E bora pro trote, galera! Que legal que você ficou até o final do vídeo, moçada. Então aproveita, inscreva-se aqui no canal, tá? E confira esses vídeos sugeridos para vocês, que eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão aprender muito mais matemática. Joinha, espero que você tenha lembrado de conferir esses vídeos, de ter se inscrito e se você lembrou, tá lembrando!